6-0, hein? O bom é que nosso level tá subindo, velho. Tá subindo muito rápido nosso level. O que é real? Usuários de real, mano. Tá de hack. De 9-0 e treinou Grenal. Pô, pior que eu tô upando muito rápido de level, meu Deus. Faz isso de novo pra gente testar um bagulho. Nossa, tá, ganhou uma. Me fez zoar, mano. Me fez zoar, me fodi. Não, a minha meta agora é te matar na vareta, pelo menos uma vez na vida, velho. Uma vez eu te mato na vareta, mano. Ó, um. Eita, mano, pega. Pronto, agora eu vou voltar a jogar sério. Vamos só vareta, vamos só vareta. Sem nada, só vareta, só vareta. Uma vez, uma vez. Venha, venha, venha. Vamos só 12, vamos só 12, vamos só 12.
Só 12, só 12. E o cara descendo bala, mano. Mascando o chicletinho. Deixa eu tentar fazer um bagulho muito louco, pera aí. É, não vai ser dessa vez. Não, não, não tava não. É porque eu lembrei do discurso do Felipe Melo. Achei o que eu queria. Ó, já começa me dando tiro, hein? Vai, mané, me desce bala, mané. Eu quero ver você me descendo bala. Já entendi o que você quer e eu aceito. Esquiva ancestral, mano. O quê? Não. Quer dizer, só da servergrinha. Só em servidor gringo. Opa, eu tô brincando.
No Roblox. Oh. Muito foda.